ser jogador de futebol, de São Paulo, mas não consegui, mas... Você queria ser de São Paulo? Queria. Não vai matar a camisa de São Paulo, não. Não, você tem que ficar do jeito que você gosta de ficar. Tá, mas na hora que eu vou correr com a verde, ó. William, fala seu nome completo. William Aparecido Nascimento. William nasceu onde? São Lourenço, mas sou de Soledade, Minas. Mora em Soledade, Minas? Soledade, Minas, Mato Dentro. A idade que você tem? 30 anos. A data do seu nascimento? 3/10/88. 3/10/88. William, você mora hoje no bairro do Mato Dentro, isso. Soledade de Minas, né? Isso. Zona rural. Isso. Eu entrevistei sua mãe faz 5 anos. E por umas coincidências que ninguém explica, né? Você justamente foi falar com o nosso vizinho Thiago aqui. Isso. Sobre uma entrevista que você queria dar um depoimento para mim. Isso. O que que você quer contar nessa entrevista? Quero contar que eu tinha um sonho de correr a São Silvestre. Aí eu fui para São Lourenço treinar vôlei. Aí cheguei lá, conheci um professor chamado Plácido. Aí ele falou, vamos correr. Eu fui para treinar vôlei. Aí comecei a treinar corrida. Aí comecei a treinar. Aí comecei a treinar, ganhar alguns troféus, algumas medalhas. Aí se empolguei. Aí a hora que eu entrei em depressão. Aí não queria ver mais ninguém, porque eu achava que eu ia correr com os quenianos e chegar em primeiro na São Silvestre. Aí não era assim, tudo tem seu passo. Você começa a fazer uma casa, começa tijolo por tijolinho, começa a subir uma escada, primeiro, segundo, terceiro degrau. Aí eu entrei em depressão, tampei a chorar, não queria ver gente, não pensava em se matar, mas não queria ver ninguém, parecia um bicho. Um bicho do mato. Aí eu tava lá em cima sentado, quando eu tava lá em cima naquele alto lá, com depressão, esse aqui chegou lá, aí eu gostava de passar creme, usar roupa boa, as coisas, aí acabou aquilo tudo, os amigos desapareceram, aonde que eu treinava a Secretaria de Esporte, não apareceu um amigo, eu fiquei decepcionado na época. Uhum. A única que me salvou foi minha mãe, ele e o João Paulo, os que apareceram aqui em casa. Vamos mostrar o João Paulo? Bora mostrar o João Paulo. João Paulo, por que que você veio atrás dele, de seu amigo? É porque ele, a gente faz parte do começo da história, né? É naquele momento que foi uma dificuldade grande, igual ele estava citando aí, que ele ficou um tempo lá em cima, não queria ver ninguém. E ele só via a mãe dele, eu e tal, foi as únicas pessoas que ele recebia. Eu fiquei um tempo também triste em casa, não pensava também ver pessoas e tal, e ele também me ajudou. Legal. Vamos voltar então, William, para continuar. Como é que você saiu desse buraco que você estava? Aí eu comecei a trabalhar, aí voltei, aí comecei a treinar, aí o prefeito da do Emerson, aí, e o Lúcio, que eu devo muito a eles, aí ele arrumou o carro para mim fazer ginástica em Soledade, começamos a fazer a ginástica, as coisas, fazer atividade, aí eu comecei a trabalhar, o Luiz Mandioca aqui foi o primeiro que me deu um emprego aqui no Pacifique da Carmen. Faz quanto tempo isso? Os 2 anos atrás. Foi 2 anos que você começou... Comecei a voltar a atividades. Certo. Aí comecei a trabalhar, agora eu trabalho. Trabalho num serviço, eu vou deixar em sigilo, não vou falar um lugar que eu trabalho. Tudo bem. Que é um lugar. Mas aqui na roça eu tenho um que eu trabalhei. Eu trabalhei pra Denise, lá na Pedra. É. Eu trabalhei pra ele aqui, que ele tem sítio, tem curral, fazenda, as coisas. Trabalho pra ele também. Uhum. E pra várias pessoas. Então, mas esses animais que estão aí atrás... É meu. Então, você também cuida deles. Cuido. E quando a vaca estiver dando leite... Eu vou tirar tudo. Uhum. Tudo. Mas o meu sonho mesmo, os meus ídolos é Frank Caldeira, o Marilson, o Vanderlei, porque veio tudo de roça. A Marisete Baldaia, aquela corredora, tudo saíram da roça. Uhum. E eu pensava que, vamos dizer, tudo tem um tempo, tem um trabalho, tem que treinar. Porque eles chegaram lá em cima, porque eles treinaram, sofreram demais. Uhum. Que é um treinamento de fundista, o meu professor, esse Plácido, é um dos melhores treinadores do sul de Minas, porque pra mim, eu acho, ele é de 3 pontas. Aí o que acontece? Mas aí eu decepcionei, mas agora tô bem. Uhum. Hoje tô bem, uhum. Me sinto bem. E aí, agora um mês atrás voltei a correr. Mas agora eu tenho uma meta, chegar, mas tudo a passo a passo. Tá certo. E esse treinamento que você já começou faz um mês, você vai... Tô perdendo peso. Ah, você tá perdendo peso. Perdendo os pesos, porque eu não tenho como. Ontem eu fui numa competição em São Lourenço, eu corri 10 quilômetros. Fiz em 55 minutos, é um tempo muito alto. Uhum. Na época que eu corri, eu fazia os 10 quilômetros para 40 minutos. 4 por quilômetro. E para ser um corredor de elite, tem que correr na faixa de 3 e 10, 3 por minuto. Uhum.
E eu sou muito fã dos quenianos também. Tá certo. E agora que você retomou o treinamento, você vai continuar com seus animais? Oh, tudo. Vai continuar com o trabalho que você está tendo? Isso, isso. Tá certo. Tudo. Trabalho legal. Agora no meu lugar. É igual o Muricy Ramalho fala, aqui é trabalho. Uhum. Eu foco muito nesses caras. E o meu ídolo também é o Rogério Ceni. Uhum. Porque eu sou São Paulino. É um mito. Uhum. Legal. Então, você teve a intenção de... me chamou com a intenção de... Isso, de contar. De contar essa história. É. E aí que... Você pensa em patrocínio, é isso? Penso. Mas assim, a intenção de eu divulgar não, você? Não, pode até divulgar. Eu quero ter meu trabalho, vamos dizer. Eu mesmo se conviver, vamos dizer, correr, eu mesmo depender só de mim. Uhum. Se vir patrocínio, muito bem, fico alegre, fico feliz. Tá, mas não é nada forçado, não é a minha intenção. Tá, você quer compartilhar o seu caso Isso, é uma história que foi acontecida, eu tenho como comprovar tudo. Uhum. Tem receita médica, tem os psiquiatras, eu tratei na saúde mental em São Lourenço, Nossa Senhora de Lourdes, Rua Simeão Druta. Durante esse tempo que você estava em tratamento, você tinha consciência do grau de que você estava? Assim? Eu sei falar tudo o que aconteceu. Eu não surtei, eu não agredia ninguém. A única coisa que eu fiz na véspera de eu ir para o médico foi uma portada que eu dei dentro de casa, com a mãe dormindo, que ela até assustou. Então, William, durante esse período que você estava passando por essa dificuldade, né? Uhum. Que você foi medicado e tal, ficou em tratamento, teve alguns momentos, né, que eu sei que a sua mãe me falou e o Thiago falou que você via coisas. Isso, via vultos. Como é que era isso aí? Ah, eu via vultos assim, mas não era nada, vamos dizer, por falar que é falta de oração, que eu sempre fui pegado a Deus. Uhum. Sou evangélico, vou em igreja evangélica, mas nunca via assim vultos, escutava vozes. Tá, mas você sabia que era, vamos dizer, uma alucinação? Isso. E não era concreto? Não, não era concreto, alucinações. Era alucinação. Era. Mas aquilo te incomodava? Incomodava. De que maneira, já que não assim, era concreto? Eu ficava agitado, eu não queria ver gente. Mas se não era verdade, se não era gente, por que que te incomodava? Ah, porque podia ser uma força maligna do mal que eu penso. Ah, que eu tá. Penso. Podia ser uma representação da força maligna. Entendi, tá. Aí eu conheci aí a Universal em São Lourenço, uhum. O obreiro Rafael veio aqui, começou a levar eu para a igreja, comecei a praticar, o pastor Roger, o pastor Vanildo passou a orar para mim, uhum. E hoje eu frequento a Universal. Tá, e qual que é o papel que você vê na religião da Igreja Universal nessa sua recuperação? Ah, foi muito importante. De que maneira? Foi muito importante, as orações, começou, o Rafael, esse obreiro, começou a vir buscar o de carro, frequentar os cultos, aí dali foi mil maravilhas. Uhum. Eu me sinto muito bem. Mas então, pode falar que o seu esteio é a religião? É Deus. O maldito homem que acredita no outro. É Deus. É Deus. Eu tenho até uma mensagem do DVD que eu quero que você põe. Que fala do padre Alessandro Campos. Ele... Você não consegue repetir da sua boca? Não, da minha boca eu não consigo. Mas assim... Ele fala, o homem decepciona, o patrão decepciona, o amigo decepciona, mas Deus não decepciona. Essa é a mensagem. É a mensagem. E eu quero cantar uma música também, mas eu quero o Eduardo Costa. É? Aquela, eu duvido, meu amor, eu duvido. Ah, eu não sei mais. Não sabe mais. Não sabe mais. Do Leonardo, tem vários. Do Gino e Geno. Uhum. Gosto de vários, mas... Nenhuma você sabe de cor, não, tudo. Nenhuma sei de cor. Mas canto tudo pedaço pela metade. Tá bom. Quer cantar mais algum pedaço? Não, não, não. Legal, então, você estava me pedindo para mostrar você correndo, né? É, isso. Tá, além disso, tem mais alguma coisa que você quer mostrar? Eu quero que o João Paulo faça uma oração lá nisso aí. Tá bom. Pode começar, João Paulo. Senhor, meu Deus e meu Pai, em o nome do Senhor Jesus Cristo, meu Deus, neste momento dessa gravação, meu Pai, nós colocamos a nossa vida diante do Senhor. Colocamos, meu Pai, o nosso sonho diante do Senhor, meu Pai, que tudo nós pode naquele que nos fortalece, que é o Senhor. Então abençoa essa corrida, abençoa este momento, abençoa tudo, meu Pai, que até aqui o Senhor nos ajudou. Que nessa caminhada, meu Pai, o Senhor possa abençoar todos, Pai, possa abençoar cada um de nós. E o Senhor abençoa este momento, essa corrida, que tudo venha a dar certo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Eu colocava a corrida em primeiro lugar em vez de colocar Deus. Porque se a gente sem Deus, a gente não é nada. Agora você inverteu? Inverti. Mas ainda você espera... Espero. Que o seu sonho é... É realismo. Mas não penso ganhar uma São Silvestre. Vou lá, se é pra fazer com uma hora, eu quero fazer com duas. Ah, tá certo.
Agora, se eu chego lá, vamos dizer, a São Silvestre, o campeão faz na faixa de 45 minutos. 3 minutos por quilômetro. Vamos dizer, o Keniano ano passado ganhou com 45. Aí chega tudo, os 5 primeiros, chega tudo intercalado. Uhum. Vamos dizer, se eu chegar lá fazendo 55, tá ótimo. Eu vou corresponder ao meu corpo. Eu não vou se matar. O que aconteceu comigo, me deu depressão, me deu tipo uma estafa. Falta de alimentação adequada. O que acontece? Eu saía daqui, ia treinar lá em São Lourenço, voltava, fazia o treino, voltava, ia tirar leite, eu não parava, parecia um elétrico. Uhum. E muito ansioso. Tinha aquela ansiedade, véspera de competição, não dormia direito, já queria amanhecer acordado para correr. Agora você consegue agora controlar consigo, isso? Consigo. Legal. Consigo. Deito, durmo com a beleza. Quer mostrar então sua corrida? Quero. Então, explica o que eu vou que você até vai a igrejinha fazer. Do Mato Dentro, lá embaixo, é 1,5 km daqui lá, daqui para cá mais 1 km, 3 que termina aqui em casa. Tá, e eu vou na garupa da moto. Vai. Filmando você. Isso. Legal. Vambora. Vai precisar pôr o capacete ou não precisa não, né? Eu? É. Eu acho que de capacete eu não consigo filmar então, você. Então vai só ele. Pode perguntar alguma coisa que eu respondo. Tô esperando você descansar um pouquinho. Não, pode falar. O que que passa na sua cabeça na hora que você tá correndo aí? Sinto muito bem. Por que eu entrei em depressão? Quando eu colocava o short, saía para correr, eu esquecia de tudo. Então não tem pensamento na sua não, cabeça? Não, não. Se matar, nunca. Não deve falar nunca, porque nunca você fala nunca. Mas eu pus Deus em primeiro lugar. Ó, uma coisa eu deixo. É para correr 30 quilômetros em 3 horas, eu corro, vamos dizer, em 10 horas, em 20 horas. Nada se matar o corpo. É o que eu deixo. E a minha mãe me cuidou demais. Eu quero que ela termine junto. Eu ia falar justamente isso. Isso, a pioneira. Você vai dar um abraço nela? Pô. Vamos lá em cima então? Vamos. Vamos lá, João Paulo. Mãe! Vem cá. Vem cá, tem um filho que quer agradecer a força que você deu. É. Deus te deu, né? Deu a força pra gente, continua dando, é a palavra de Deus, né? Você vem aqui. Vem perto? Claro. Então. Obrigado por ter cuidado de mim. É, isso é, vamos cuidar enquanto viver. A gente vai cuidar até o final, né? Mas tem que ter, porque quem droba o joelho diante de Deus, não droba o joelho diante de problema, né? Vence, né? Cê... Vamos vencer mais ainda, ainda é só começo, né? Você quer falar mais alguma coisa não, pra sua mãe? É isso. Só isso, só tem a agradecer. Legal. Porque Deus... E ele também, vem cá, João Paulo. Esse também eu tenho que agradecer. Deus pode deu vir aqui. Força, você fica no meio dos dois aí. Tá. Deu vai força lá. Pra nós a palavra de Deus e vai continuar dando. Legal. É isso aí, gente. É. Então... Acabou. Tá na bênção pura. Deus abençoe. Legal. Amém. Ai, que bênção pura, hein?